Depois de 3 meses e meio em liberdade, Fabiano Ferreira II foi novamente fichado na polícia. Ele é acusado de matar a tiros Kátia Carolina Carvalho, de 23 anos, e Rodolfo Rodrigues Cabral, de 25. O crime aconteceu no Dia dos Namorados. Fabiano foi preso em 25 de junho e, nesta gravação, confessou o duplo homicídio. Tá pedindo isso aí? Tô. Tá, por quê? Tá porque... Você tá com a cabeça quente, hein? Isso. Mais nervoso, né? Nervoso. Você tinha bebido uma coisa? Não. Usar droga? Fiz a droga? Não. Tem uma passagem de polícia? Não. Tá. E você gostava dela assim? Gostava. E por que que na hora você não poupou a vida da minha? Testemunha. O rapaz era ex-namorado de Kátia. Mas o Ministério Público considerou o vídeo insuficiente para mantê-lo preso. Ele foi solto dia 20 de agosto. A polícia refez o pedido e agora conseguiu a prisão preventiva. Foram juntadas novas provas, alguns laudos que estavam faltando foram juntados aos autos. Então, robusteceu a prova. E com isso, houve possibilidade de um pedido de prisão preventiva. E que agora, em face da nova situação que se apresentou, o Ministério Público concordou com o pedido da prisão preventiva e o juiz decretou a prisão do rapaz novamente. O advogado de defesa nega que Fabiano tenha assassinado o casal. Questiona também a credibilidade do vídeo gravado pela polícia em que ele aparece confessando o crime e afirma que vai entrar com habeas corpus pedindo a liberdade do rapaz. Não existe nos autos o mínimo indício. Isso não existe. E aquele vídeo da polícia em que ele... Não, aquilo lá foi tudo forjado. O delegado nega qualquer irregularidade. Não houve nenhuma fraude, não houve uma coação nenhuma. Isso é um cuidado muito grande que eu tenho e que nós todos temos, porque é um engano muito grande você decretar, você fazer uma... interrogar uma pessoa, obrigando ele a uma confissão. Essa prova não tem valor nenhum e para nós não serve para nada.